quero dar um tema para essa mensagem nesta noite. Ninguém para uma igreja cheia do poder de Deus. Você pode falar isso para o seu irmão? Ninguém para uma igreja cheia do poder de Deus. Fala olhando no olho dela, no olho dele. Fala. Ninguém para uma igreja cheia do poder de Deus. Ô, glória! Eu não sei, irmão, se você entende que na nossa nação, nós somos, irmãos, mais de 60 milhões de evangélicos. Se não já subiu. Só em Bauru, irmãos, há mais de 1000 igrejas evangélicas. Sem contar os pontos de pregação, irmão. O evangelho, ele cresce. Cresce, cresce, cresce. Apesar de nós estamos numa nação católica, mas o evangélico tem crescido muito e muito. Mas nesses últimos dias, Deus tem me incomodado, irmão, que a maior necessidade da igreja evangélica é poder de Deus, irmão. É um crente cheio do poder de Deus. É um jovem cheio do poder de Deus, irmão. É uma igreja cheia do poder de Deus. É isso a maior necessidade da igreja nesses últimos dias. É necessário eu falar para os irmãos a respeito um pouco de Jesus. João Batista, ele não concordava com o sistema da época, onde o sistema político havia se corrompido, onde também o sistema religioso havia se corrompido, Anás e Caifás. João Batista, ele pega o seu púlpito e coloca no deserto e começa a pregar, anunciando o caminho do Senhor e Salvador da humanidade. João Batista, ele começa anunciando o caminho, dizendo: arrependei-vos, arrependei-vos, que é chegado o reino do céu. Ele estava anunciando o caminho do Senhor e Salvador da humanidade. Naquele tempo, aonde João Batista pregava uma mensagem pesada, naquele tempo aonde João Batista dizia: Naja, Urutu Cruzeiro, Anaconda, raça de víboras, quem vos ensinou a fugir da ira futura? Eu imagino que naquela fila, naquele dia, em meio àquele povo sendo batizado por João Batista, eu imagino que João Batista batizando, alguém vai dizer para ele: João, quem é aquela cobra que está ali na fila? É diferente, não conheço. Eu imagino que João, levantando a cabeça, meus irmãos, vai dizer: não é cobra não, aquilo ali é o Cordeiro que tira o pecado do mundo. Eu não acredito que ele veio aqui. Eu não acredito que ele veio no meu culto. Eu não acredito que ele está aqui. Jesus então aparece no cenário para ser batizado por João. João vai dizer a Jesus: eu que tinha que ir a ti e vens tu a mim? Jesus vai olhar para João e vai dizer: João, me batiza, João. Me libera, João. Porque eu tenho que dar vista aos cegos. Tenho que colocar a voz no mudo. Tenho que libertar os cativos. João, me libera, João. Jesus naquele dia é batizado por João. Aonde você vai ouvir a voz, a Bíblia vai dizer: este é meu filho amado em quem me compraso. Aonde o Espírito Santo em forma de pomba aparece no cenário. Jesus começa o seu ministério. É levado pelo Espírito ao deserto para ser tentado. Vai jejuar 40 dias. Vai vencer Satanás. Jesus vai olhar para o diabo e vai dizer: ei, nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Jesus olha para Satanás e vai dizer: ei, só adorarás e servirás o Senhor teu Deus. Jesus vence Satanás no deserto, irmão. E vai começar o seu ministério lá no mar da Galileia, como foi louvado aqui.
Jesus vai começar o seu ministério no mar da Galileia. Ele vai arrebanhar para si homens que ouviam a sua mensagem. Homens que haviam os milagres feitos, os prodígios. Jesus começa o seu ministério no mar da Galileia, como costume da época. Como o sacerdote Anás, Caifás, tinha os seus discípulos. Homens formados, homens de boa aparência, homens bonitos, bem trajados. Esses eram os discípulos dos sacerdotes da época. Mas perceba que Jesus, ele vai começar o seu ministério no mar da Galileia. E vai arrebanhar para si homens analfabetos, pescadores, cheirando a peixe. Jesus, ele vai, irmãos, numa linhagem diferente. Jesus, ele vai para a biqueira. Jesus, ele vai no presídio. Jesus, ele vai debaixo da ponte. Jesus, ele vai aonde a sociedade e o sistema não acredita. É lá que Jesus vai pegar. Jesus, ele vai começar o seu ministério, arrebanhar para si homens que ouviam a sua mensagem. E entre esses homens, Pedro, Tiago e João, Pedro então, irmãos, começa a se destacar no meio dos discípulos. Quem é Pedro, irmão Delton? Pedro é aquele que anda sobre as águas. Este é Pedro. Pedro é aquele homem que aquela mulher atravessa a multidão, toca nas vestes de Jesus por trás. Jesus vai dizer: ei, eu senti que de mim saiu virtude. Eu senti que de mim saiu poder. Pedro se apresenta e vai dizer: Senhor, a multidão te aperta, a multidão te oprime. E o Senhor pergunta: quem é que te tocou? Jesus vai dizer: mas Pedro, eu senti que de mim saiu virtude, eu senti que de mim saiu poder. Pedro vai então se destacando, irmão. Jesus, a caminho da casa de Jairo, para ressuscitar ou curar a filha de Jairo. Quando chega na casa de Jairo, Jesus, imagina, ele para e vai dizer dessa maneira: só vem Pedro, Tiago e João. Alguém vai dizer assim: ei, e o resto dos discípulos, Jesus? Não, eu só quero Pedro, Tiago e João, pois só vai ver milagre aquele que crê, só aquele que crê, só aquele que crê. Pedro, igreja, vai então, irmãos, se destacando no meio dos discípulos. Quem é Pedro? Jesus, ele vai para uma localidade. Jesus vai olhar para os discípulos e vai dizer: ei, que dizem que eu sou? O que que o povo está falando que eu sou? Os discípulos vão dizer: um dizem que você é Elias, que o Senhor é Elias. Outros dizem que o Senhor é um dos profetas. Jesus olha para os discípulos e vai dizer: e vós, que dizem que eu sou? Pedro então pula na frente e vai dizer: ei, o Senhor é Cristo, Filho do Deus vivo. Jesus olha para Pedro e vai dizer: ei, também te digo, tu és Pedro, e sobre esta rocha edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerá contra ela. Pedro, ele vai se destacando, irmão, ao ponto de olhar para Jesus e dizer: estou contigo até o final, estamos juntos. Jesus olha para Pedro e vai dizer: ei, antes que o galo cante, Pedro, tu vai me negar três vezes. Pedro andava colado em Jesus, mas chega o dia que os soldados se aproximam para prender Jesus. Anás, Caifás, com seus discípulos, os soldados. Quando os soldados se aproximam para prender o mestre, Pedro aparece mais uma vez, onde vai sacar da espada e vai cortar a orelha direita do servo do sumo sacerdote Caifás, chamado Malcom. A orelha cai no chão. Um jovem tinha sonho, um jovem que tinha projeto. Mas Pedro, irmãos, que ouviu as mensagens, Pedro, que viu os milagres, os prodígios, ainda estava com a espada na bainha. Tem crente que é assim, irmão. Está dentro da igreja, ouve mensagem, ouve pregação, escuta louvor, mas ainda tem a espada na bainha. Não pode pisar no pé dela. Não pode pisar no pé dele, que logo saca da espada. Assim era Pedro. Cortou a orelha direita de um sonhador. Prestes a se formar na escola sacerdotal. Tinha sonho, tinha projeto. Mas Pedro acaba com o sonho. E para ser sacerdote, não podia faltar nenhum membro do corpo. Para entrar na escola sacerdotal, irmão, tinha que estar perfeito.
Aí Pedro vai cortar a orelha direita do servo do sumo sacerdote Malcom. E o jovem, ai, acabou meu sonho. Olhando para a orelha caída no chão, Jesus próximo a ser preso. Você pode imaginar comigo? Aquele empurra, empurra, Jesus olhando para o chão. Mestre, é um soldado. Mestre, vão te prender. Que tanto o senhor olha para o chão? Vou restaurar sonho. Eu vou restaurar sonho. Jesus pega aquele pedaço de orelha, irmão. Aquele jovem gritando. E Jesus com aquele pedaço de orelha na mão. Ei, jovem. Volte a sonhar. Jesus coloca a orelha no lugar de volta e vai, jovem, volta a sonhar. Caiu no chão, mas eu coloquei de volta no lugar. Volte a sonhar de novo. Volte a sonhar de novo. Pegam Jesus e levam o mestre. É empurrado, é chutado, é humilhado. Vai passar por todo aquele processo que eu e você sabe, de humilhação. Na mão dos imperadores. Jesus é levado, irmão, para sofrer, para ser chicoteado, onde um azorrague vai rasgar o mestre. Mais de 400 cortes no corpo, ao ponto do pulmão de Jesus. Se você olhasse, você viu o pulmão dele trabalhando. O sangue jorrando. Mais de 400 cortes no corpo. O pulmão trabalhando. E os soldados que batiam em Jesus tiveram ideias que eles nunca tiveram antes naquele dia, irmão. Bateram. Coroa de espinho na cabeça. Vai carregar uma cruz que não era dele. Humilhado. Sangrando. É levado ao madeiro. Colocado no meio ali. Para todo mundo ver. O sangue jorrando. O sangue escorrendo. Coroa de espinho na cabeça. O pulmão trabalhando. Você consegue imaginar? Mais de 400 cortes no corpo, irmão. E o sangue jorrando. Pedro negou por 3 vezes. Naquela hora, Pedro perdeu a autoridade, perdeu a ousadia, perdeu a intrepidez. Porque negou. E agora ele olha o mestre jorrando sangue, coroa de espinho na cabeça. E o diabo perdeu a autoridade. Quero ver andar sobre as águas agora. Cadê sua autoridade? Cadê sua ousadia? Cadê sua intrepidez? Cadê você agora? Jesus sangrando naquela cruz. Quando Jesus vai dar o brado, tetelestai. Nas tuas mãos, Senhor, eu entrego o meu espírito. Você sabe que houve ali uma escuridão. Aquela estrela que brilhou lá em Mateus, capítulo 2. Que brilhou na noite e os magos olharam e disseram: ei, esse brilho é diferente. Ele nasceu. Aquela estrela que brilhou lá em Mateus, capítulo 2. Que os magos seguiam aquela estrela que brilhava forte, diferente das outras. Mas aqui, irmãos, naquela cruz, quando Jesus diz tetelestai, está consumado, as trevas, a escuridão, a estrela está apagando. Era Jesus dizendo para os discípulos: de hoje em diante, não sou mais eu quem brilha. De hoje em diante, quem vai brilhar é Pedro, é Tiago, é João. De hoje em diante, quem vai brilhar é todo aquele lavado, redimido pelo meu sangue. É esses que vão brilhar. É você, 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 é você que vai. O corpo do mestre está lá, irmãos. José da Arimateia, Nicodemos, consegue autorização para tirar o corpo do mestre. Leva o corpo do mestre para o sepulcro. E vai passar o tempo. As mulheres vão se reunir para lá limpar o corpo. E quando chega lá, a pedra está rolada. Os dois varões
vão olhar para aquela mulher e vão dizer: ei, o que vocês estão procurando não está mais aí. Não, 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 você não entendeu. Aleluia. O que vocês estão procurando não está mais aí. O sepulcro aí está vazio, viu? O sepulcro aí está vazio. Se você for procurar no sepulcro de Allan Kardec, o sepulcro está cheio. Se você for procurar no sepulcro de Joseph Smith, está cheio. Se você for procurar no sepulcro de Maomé, pai do Islã, está cheio. Se você for procurar no sepulcro de Charles Denzel Russell, pai do Testemunho de Jeová, está cheio. Se você for no sepulcro dos papas e olhar lá, está cheio. Mas se você for no sepulcro de Jesus, dá para você melhorar, profeta. Dá para você melhorar. Está vazio, está vazio, está vazio. Aleluia. As mulheres vão olhar para aqueles varões e vão dizer: o que vocês fizeram com o corpo do mestre? O que vocês fizeram? Aí, irmão, eu imagino Jesus aparece no cenário, Maria vê e vai logo querer abraçar o mestre. E Jesus vai dizer: não me toques agora, porque ainda não fui ao Pai. Vai, fala aos meus irmãos que estão indo para Galileia. Vai, fala para Pedro. Você imagina as mulheres saindo correndo dali, irmãos? Os discípulos, depois que o corpo de Jesus foi para o sepulcro, houve uma perseguição. Os discípulos estavam acuados. Os discípulos estavam com medo, escondidos. As mulheres entram naquela casa dizendo: o mestre, eu falei com o mestre. Como? Eu falei com ele. Eu falei com ele. Vocês estão louca? Como assim? Eu imagino Pedro, irmão. O coraçãozinho dele. É verdade? Vocês falaram com ele? Sim! Pedro abre aquela porta e sai correndo, irmão. Rumo ao sepulcro. João, aquele a qual Jesus amava, sai também, os dois correndo rumo ao sepulcro. Mas Pedro traz a memória: eu errei, eu neguei. Sem autoridade, sem ousadia, sem intrepidez, começa a andar devagar, vai diminuindo o espaço. Assim é o homem de Deus, a mulher de Deus, sem autoridade, sem ousadia, sem intrepidez, começa a andar devagarzinho. É por isso que João chega no sepulcro primeiro e depois chega Pedro. Eles vão constatar que o mestre não estava mais lá. Aleluia. Que o sepulcro estava vazio, só o lenço dobradinho ali. Eles voltam para se encontrar com os outros, dizendo: o mestre não está mais lá. O sepulcro está vazio dentro daquela casa. De repente, irmão, Jesus atravessa a parede e vai dizer: paz seja convosco. Oh, glória. Ô glória, ô glória, irmão. Ô glória, será que nem isso pode melhorar a tua cara hoje? Paz seja convosco. Ah, um fantasma. Não é fantasma não, rapaz. Olha minha mão, olha meus pés, olha aqui as marcas. Tem alguma coisa para eu comer? Como? Tem alguma coisa para eu comer? Jesus vai comer com eles. Olhar para Pedro. Olhando para Pedro ali, sem autoridade, sem ousadia, sem intrepidez, na mente eu neguei. Olhar para os discípulos, olhar para Tomé. Toca aqui, Tomé, e Tomé toca. Aí Jesus vai olhar para eles e vai dizer: tenho uma proposta para vocês. Tenho algo para falar para vocês. O que, mestre? Fala. Ficai em Jerusalém, até que do alto sejais revestidos de poder. Como que é, mestre? Ficai em Jerusalém, até que do alto sejais revestidos de poder. Glória. Vocês vão dar vista ao cego. Vocês vão dar liberdade ao cativo. Vocês vão levantar coxo. Mas primeiro precisa receber poder. Vocês vão entrar em presídio. Vocês vão evangelizar. Vocês vão virar nação de ponta cabeça. Mas como? Primeiro precisa de poder. Primeiro, igreja, precisa receber poder.
A pior coisa que tem, irmão, é um crente que não tem poder de Deus. Bate no peito, fala que é crente, mas passa perto de uma macumba, irmão. Misericórdia, Jesus. Misericórdia, misericórdia. Demônio se manifesta lá no vizinho. Chama o pastor. Não, vai lá você. Não, chama o pastor. Tá faltando o quê? Poder. Poder para você virar a tua faculdade de ponta cabeça. Poder para você virar essa cidade de ponta cabeça, teu bairro, a tua rua. Está faltando poder, irmão. Poder de Deus. Ficar em Jerusalém até que do alto sejais revestidos de poder. Jesus vai estar com os discípulos, irmãos, 40 dias pregando, ensinando a respeito do reino de Deus. É quando você chega em Atos capítulo 1, versículo 8, que vai dizer assim: no entanto, recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo, e sereis minhas testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia e Samaria, até os confins da terra. Eles ouviam isso: poder, poder, poder. Ao ponto de eles olhar para o mestre e ver Jesus subindo no meio daquelas nuvens. E todos ali atônitos, olhando o mestre subir no meio das nuvens, os dois varões, os dois anjos aparecem e vão dizer: ei, esse Jesus que vocês estão vendo subir é o mesmo que vai descer. Oh, aleluia! Oh, glória! Oh, glória! Oh, glória, irmão! Oh, glória! Aleluia! A Bíblia vai dizer que os discípulos não estavam com o mestre, mas perseveravam unânimes na oração, orando, buscando fome de Deus, fome de Deus, fome de querer mais de Deus. É quando você chega em Atos capítulo de número 2, que eles estavam onde? Dentro de um cenáculo, um lugar como esse, 500 homens misturados com as mulheres, dizendo assim: eu quero mais. Passou 2 dias, foram desistindo. A promessa não se cumpriu, sai. A promessa não se cumpriu ainda, vamos embora. Passou 3 dias, o joelho começou a doer. O cotovelo no chão começou a doer. Nada acontece. O povo foi levantando e indo embora. Mas ainda tem a promessa, você está entendendo, irmão? Passou 5 dias. Eles estavam dentro do cenáculo. Fome de Deus. O joelho está doendo, vamos embora. Não quero mais. Não aconteceu nada, já faz 5 dias que nós estamos aqui, mas eu quero mais. Passou 6 dias, a testa está ralada no chão. Vambora, levanta daí. Não, eu quero mais, eu quero mais. Eu tenho fome de Deus. 8 dias, nada aconteceu. Levanta, rapaz. Não, eu quero mais. Só quem quer mais aí, irmão. Só quem quer mais. Me ajuda a pregar, irmão. Me ajuda a pregar. Só quem quer mais de Deus. Nove dias, joelho, estica a perna, levanta a cabeça, estica a outra, joelho dói, vamos embora. Não, eu quero mais. No 10º dia, irmão, joelho ralado, testa ralada, irmão, cotovelo ralado no chão. Quando de repente, que esse de repente venha sobre a tua vida hoje. Ei jovem, que esse de repente venha sobre a tua vida hoje. Que esse de repente venha sobre a sua vida, irmã, profeta de Deus. Quando de repente ouvir um som, um vento impetuoso, línguas repartidas como de fogo, invadiu o cenáculo e começou a tocar nos 120 que ficaram ali. Nos 120 loucos que ficaram ali, pastor Adriano. E todos ficaram cheios do Espírito Santo de Deus. Você sabe o que Deus quer, irmão, nesses últimos dias? Você sabe que Deus está com saudade nesses últimos dias? Crente louco. Deus está com saudade dos loucos. É muito mimimi. É muita gracinha, não acontece mais nada, perceba.
Cadê os profetas que profetizavam no meio da igreja? As irmãs que corriam e profetizavam dizendo, assim diz o Senhor. Cadê os loucos, as loucas, os jovens loucos, embriagados do poder? Foram cheios do Espírito Santo. E do lado de fora, alguém gritava, ei, o que está acontecendo lá? Que barulho é esse aí? Que barulho diferente é esse aí? É o barulho, irmão, é o barulho, é o barulho, é o barulho. Não são aqueles homens lá analfabetos, incultos. Como pode falar na nossa própria língua? Como pode? Alguém vai dizer, estão embriagados, estão cheios de vinho. Aí Pedro, ô glória, aleluia, igreja. Aí Pedro, irmãos, a tocha de fogo na cabeça, sapato cheio da brasa e cheio do poder, irmão, se colocou de pé, restaurado, restituído, renovado, cheio do poder de Deus. Ele corre até naquela porta e vai dizer, ei, ninguém está chapado não, ninguém está embriagado não. Tudo isso é para se cumprir o que o profeta Joel escreveu, que filhos e filhas seriam cheios do Espírito Santo, que os jovens teriam visões, os velhos só eram sonhos. Estão todos aqui, é cheios do Espírito Santo de Deus, cheios, cheios, cheios. Levanta a tua mão, profeta, levanta a tua mão, cheios, cheios. Vai vir um de repente de Deus na tua vida. Ninguém para, irmãos. Uma igreja cheia do poder. Ninguém para um crente cheio do poder de Deus. Ninguém para um jovem cheio do poder de Deus. Pedro agora cheio do poder prega. 3.000 almas se rendem. De tanto poder, irmãos. Quer fazer escola, técnica para você tocar um instrumento como esse? Faça. Mas pelo amor de Deus, toque com o poder de Deus. Fazer um culto, um curso de teologia, faça. Mas quando te der a oportunidade, vai com o poder de Deus. Quando a oportunidade chegar para você, eu não sei pregar, não conheço o grego, o hebraico, o aramaico, mas vai com o poder de Deus. A minha voz está quase rachada, mas quando a oportunidade chegar, vai com o poder de Deus. Poder de Deus, poder, poder de Deus. Poder, abaixai. Poder de Deus. Há um divisor de águas, irmãos. Daquela igreja acuada. Há um divisor de águas. Daquela igreja com medo da perseguição. Mas em Atos 2, levanta uma igreja poderosa. Uma igreja poderosa. Atos 3, Pedro e João subindo juntos. Aonde? Caminho da oração. Encontra um coxo. Vamos fazer diferente daqueles que estão no automático. Porque tem crente que só está no automático, irmão. Sabe a hora do culto. Sabe a hora da oferta. Sabe a hora do dízimo. Sabe a hora que o pregador pega o microfone. Conhece o mesmo banco que senta todo culto. E se alguém sentar no banco dela ou dele, ele logo faz o biquinho. É, o meu banco é esse aí. Como assim? Estou acostumado a sentar sempre nesse mesmo banco. Que é isso? Crente no automático. Atos 3, crente no automático, indo pro templo. Crente cheio do poder. Você viu? O quê? Aquele coxo. Meia volta. E o coxo lá, canequinha para cima, olhando para as pernas atrofiadas. Olha o cheio do poder. Olha para nós, rapaz. Hã? Porque quem tem poder pode dizer isso, irmão. Pode olhar para mim. Quem tem poder na faculdade pode dizer, pode olhar para mim aqui. Quem tem poder no trabalho pode dizer, aqui vocês podem olhar para mim. Quem tem poder, irmão, onde as plantas dos pés levar, pode dizer, olha para mim. Pode olhar para mim. Hã? Não tenho ouro e não tenho prata. Como? Mas o que eu tenho, eu te dou.
em nome de Jesus Cristo Nazareno. Levanta e anda. Vai, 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 vai. Levanta e anda, vai. Pulou e começou a saltar. Atos capítulo 4. Levam Pedro e João à presença do Sinédrio. Os magistrados vão perguntar para eles: com que poder vocês fazem isso? Atos capítulo 5. A igreja cresce, um ajudando o outro. Safira e Ananias vão enganar o Espírito Santo e a Pedro. E o que acontece? Morre. Atos capítulo 6. A escolha dos diáconos. Atos capítulo 7. Aparece Estevão, cheio do Espírito Santo, pregando uma mensagem linda acerca de Abraão, de Isaac, de Jacó, de Moisés e José. Ao ponto das pessoas começar a ranger o dente de ódio. Pega o Estevão, levam para fora da cidade. E aí, irmão Del? Pedrada no lombo. Porque quem tem poder incomoda. Tá preparado para levar pedrada? Tá preparado? Tá preparado? Tá preparada? Por que, irmão Del? Quem tem poder incomoda. A pedrada no lombo, ele dizia: ei, vejo o céu aberto. Ô, glória! Tá levando pedrada, tá tendo visão. Tá levando pedrada, tá tendo revelação. Atos capítulo 8. Lá vem o eunuco e lá vai Filipe. Atos capítulo 9. Aparece Saulo a caminho de Damasco. Aquele mesmo que ficou com as roupas de Estevão que foram jogadas nos pés dele. Saulo, perseguidor da igreja. Mas vai ter um encontro com o mestre. Onde cai do cavalo e vai dizer: quem és? Tu, Senhor. Eu? Jesus, a quem você persegue. Perceba, irmãos. Você está percebendo que a igreja é cheia do poder bem-vindo. Saulo é escolhido. Ananias ora para ele. As escamas caem do olho. Atos capítulo 10, capítulo 11. Capítulo 12. Herodes aparece. Tiago, morto a fio da espada. Herodes, na festa da Páscoa, prende Pedro. E vai dizer: no final da festa, a gente mata Pedro. E aí? Pedro preso. A guarnição de soldados cuidando dele. E aí? E a igreja? Orando. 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 Quem era o membro dessa igreja? A filha de Jairo. Quem era membro dessa igreja? O coxo do tanque de Betesda, dizendo: Senhor, Senhor, eu lembro o que o Senhor fez para mim lá no tanque. Pai, trabalha na vida do meu irmão Pedro, Pai. A filha de Jairo: Senhor, eu estava lá dentro daquela casa, Pai, já gelada. O Senhor me trouxe de novo a vida. Faz alguma coisa pelo meu irmão Pedro. O coxo de Atos 3 estava lá no culto, dizendo: Senhor, nasci para ser carregado, nasci para ser humilhado, mas hoje eu estou aqui de pé. Faz alguma coisa para o meu irmão Pedro. Jeová, anjo, vem cá. Que foi, Senhor? Vai lá, tira Pedro daquela cadeia. O anjo vai lá no armário de Pedro, porque Herodes queria parar Pedro. Tirou o cinto, tirou a capa, tirou a sandália. E o anjo chega: essa capa aqui é de Pedro. Essa sandália aqui é de Pedro. Esse cinto é de Pedro. Vamos. Soldados, o anjo passa na guarnição. E Pedro está como? Dormindo. Quem dorme? Na cabeça dele. João Batista perdeu a cabeça. Tiago foi morto a fio da espada. Mas Pedro? Dormindo. Por que, irmão Del? A promessa. Lembra, irmão? Tu és Pedro, e sobre essa rocha edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerá contra ela. Bradava no coração de Pedro. Ele estava como? Dormindo. É o anjo: Pedro! Hã? Pedro! Levanta, Pedro! Herodes te prendeu aí.
Pensou que seu ministério ia acabar aí dentro. Mas a providência chegou. Pega a sandália, põe no pé. Herodes pensou que você não ia longe, por isso que tirou a sandália. Pega o cinto. Cinto era a autoridade. Aí Pedro está com a sandália, está com o cinto já. Vai sair o anjo e fala: não, calma, que falta mais? Põe a capa. Põe a capa, por quê? Lá fora está frio demais. E para suportar o gelo que está lá fora, precisa de revestimento. Para suportar o gelo que tem permeado as igrejas, crente, precisa ser revestido. Pega a capa, pega a capa, pega a capa, pega a capa, vai. Pega a capa, pega a capa, pega a capa, pega a capa, pega a capa. Ô, irmãos, Atos capítulo 13. Reunião de liderança, o Espírito Santo brada. Eu quero que separe para mim a Saulo e a Barnabé. Saulo aparece, Atos capítulo 13. Oram por ele, cheio do Espírito Santo começa, irmão. Como se fosse um rolo compressor, irmão. Por quê? A igreja cheia do poder de Deus, ninguém para. Atos capítulo 14, capítulo 15, 16. Você vai ver agora Paulo e Silas libertando uma jovem de um espírito maligno e sendo preso, mas dentro daquela cadeia, o que eles faziam? Oravam e louvavam ao Senhor. A costa está machucada, bateram para valer, mas ainda tem boca para louvar. Está doendo, está desempregado, está sendo perseguido, mas ainda tem boca para orar, ainda tem boca para louvar, ainda tem. Então você ora daí, eu canto daqui. Vai! Atos capítulo 17, 18, 19, irmão. Lá vai Paulo como um rolo compressor. Chega na igreja de Éfeso. Vai encontrar 12 homens, discípulos. Paulo vai dizer assim: ei! Vocês conhecem o Espírito Santo? Olha só. Não, não conhecemos. Como? Vocês não conhecem? Não conhecemos. E nunca ouvimos falar. Olha, irmão, quer dizer que vocês são discípulos? Vocês louvam, vocês pregam, mas não são cheios do Espírito Santo? Não, nem sabemos o que é. Mas vocês são batizados no quê? Batismo de João. Não, batismo de João eu conheço. Mas e o Espírito Santo? Nós não conhecemos. Olha a importância. Ajoelha então. Ajoelha. Aí Paulo, cheio do Espírito Santo, vai orar para aqueles homens. E aqueles homens foram cheios do Espírito Santo. Paulo vai mudar aquela cidade de ponta cabeça. Uma cidade que adorava a deusa Dionisa. A deusa Diana. Deusa Diana. Uma cidade idólatra. Ao ponto, irmãos, que a capa ou lençol de Paulo era levado aos enfermos e os enfermos eram curados. Ao ponto do diabo se manifestar, os filhos de Sevas querer expulsar o demônio. Não orava, não jejuava, não tinha vida com Deus, quer expulsar o demônio. Aí o demônio se manifesta. Ei! Jesus, eu sei quem é. Paulo, eu conheço. Mas e vós? Quem são? Aqueles homens levaram uma surra e saíram nus. Como um rolo compressor, irmão. Atos capítulo 20, lá vai Paulo. E as horas vai também. Paulo chega na cidade de Troade para partir o pão. Você está entendendo, irmão? O poder da igreja chega na cidade de Troade. Alguém vai dizer: ei, Paulo, você quer adorar onde? Paulo, você quer adorar onde? Aí Paulo olha um estabelecimento. Eu quero adorar ali, ó. Mas aonde? No terro? Não. Eu quero adorar ali, ó, no terceiro andar. Como assim? A minha adoração, a minha pregação é no nível mais alto. Não quero adorar aqui no térreo. Quero adorar no nível mais alto. Eu não quero pregar aqui nessa atmosfera. Quero pregar numa atmosfera mais alta. Eu não quero ir para a igreja nessa atmosfera terrena aqui. Eu quero ir para a igreja no nível mais alto. O que falta, irmão, é crente querendo adorar e servir a Deus no nível mais alto. No nível mais alto. No nível mais alto.
Deixa eu correr. Atos capítulo 28. Paulo chega em Malta, vindo da tripulação. Frio. Olha, frio. Vai afundar? Vai morrer? Não vai? Quando ele chega na cidade de Malta, em Atos 28, os cativos recebem aquele povo, aquela tripulação. Fazem uma fogueira bem grande. Todos estão se aquecendo naquela fogueira. Escuta. Todos estão em volta daquela fogueira se aquecendo. Mas o fogo começou a diminuir. O fogo começou a diminuir, irmão. Quem estava ali? Paulo. Estudou aos pés de Gamaliel. Estudado. Mas e aí? Está preocupado com o fogo. Ei, varão. Aí Paulo se levanta e começa. Paulo levanta e começa, meu pastor. Alguém vai dizer: Paulo, o que você está fazendo? Vocês não estão vendo que o fogo está se apagando? Pergunta para o seu irmão: vocês não estão vendo que o fogo está se apagando? Fala para ela, fala, irmão. Fala. Você não está vendo que o fogo está se apagando, vaso? Você não está vendo, varão, que o fogo está se apagando? Aí, Paulo. O que você está procurando, Paulo? Estou procurando graveto. Mas, Paulo, tem um monte de tronco aqui, Paulo. Tem um monte de tronco aqui. Aí, Paulo, não quero usar tronco, não. Eu quero graveto. Mas por que graveto? Graveto pega fogo mais rápido. Graveto pega fogo mais rápido. Tronco demora para pegar fogo. Mas graveto... Tem graveto aí, irmão? Tem graveto aí, irmão? Tem graveto? Deus vai usar até os troncos, irmão. Mas chegou a hora de Deus usar os gravetos. Os gravetos. Tem graveto aí, tem? Tem graveto aí, irmão? Ninguém para em uma igreja cheia de poder. Paulo vai dizer para a igreja de Éfeso: ei, não vos embriagueis com vinho, aonde é contenda, mas enchei-vos do Espírito Santo. Paulo, no final do seu ministério, vai dizer assim: ei, combati um bom combate, acabei a carreira e guardei a fé. Pedro morre, crucificado de ponta cabeça. Tiago morre, fio da espada. Passa o tempo, irmãozinho. Passa aquela geração. Vai surgir os imperadores. Surge Nero. Vocês estão me escutando, irmãos? Vai surgir Nero, que vai perseguir a igreja. O jardim de Nero, irmão, era a tocha humana de crente que clareava. Passa Nero. Passa Tito. Levanta-se Vespasiano, perseguidor da igreja, matador de crente, irmão. Mas a igreja crescia como um rolo compressor, irmão. Não parava. Passa Vespasiano, levanta Domiciliano. Alguém vai dizer assim: Domiciliano, ainda resta um daquela seita. Um monte já morreu, mas ainda resta um. Quem é? João. Aleluia. Vai buscar ele. Ela vem, João, velhinho, irmão. Aquele que descansava a cabeça nos peitos de Jesus, escutava a batida do coração do mestre. Aquele que Jesus amava. Lá vem João velhinho. Jogam João dentro do azeite quente. E João, todo mundo olhando, esperando, vai explodir, vai explodir, vai explodir. E João aparece nadando no meio do azeite. Oh, glória! Não morreu no azeite quente, pega ele. Onde a gente vai? Leva ele, joga no navio, pro presídio lá, em Pátimos. Leva ele, junto com os presos. E levaram o João cativo, irmão, para a ilha de Pátimos. Quem conhece? Chega na ilha de Pátimos, irmão. Veinho, irmão. Surrado. Mas ninguém para uma igreja cheia do poder. De repente, João vai escutar atrás dele: João. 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 Vem pra cá, João, que eu tenho grandes coisas para revelar para você. João, escreve aí, João, acerca do passado,
acerca do presente, escreve aí acerca do futuro, João. Escreve, João, às igrejas da Ásia e aos pastores. E ele vai começar a escrever a igreja de Éfeso. Vocês começaram muito bem, mas eu vejo que vocês esqueceram o primeiro amor. Qual é a mensagem hoje, irmão Deus? Para mim terminar aqui. Volte ao primeiro amor. Volte ao primeiro amor de novo. Tudo isso que eu falei para os irmãos. Tudo isso lá, que começou lá atrás acabou em Apocalipse capítulo 1. Tudo isso por causa do poder de Deus, irmão. Irmão, se você, jovem, que está me escutando, liderança, nesses últimos dias da igreja na terra, se você não se encher de poder, minha irmã, se você, jovem, não se encher de poder, você não vai aguentar. Aproveita a oportunidade e peça para Deus te revestir de poder de Deus. Se coloca de pé, irmãos, em nome de Jesus.